Felícia, temos que conversar. Oh, saudade dos nossos papos. Mas tenho que correr. Ela deu curto nos meus lançadores com um PEM. Vou ter que resolver isso do jeito clássico. Qual é? Eu quero ajudar. Então vai embora. Se o Hammerhead pegou seu filho, você não pode agir sozinha. Por que não? Já fiz todo o resto sozinha. Tô falando que não precisa. Por que não confia em mim? A gente já trabalhou junto. Você respondeu a própria pergunta, né? Felícia, por que não me procurou pra ajudar? Porque não é problema seu, é meu e eu resolvo. Talvez eu não veja isso como problema. Peraí, só se for a guerra de gangues. Aí é um problema mesmo. Vai embora, eu fico melhor só... Finalmente, os lançadores de teia voltaram. Preciso dificultar as coisas. Tenho que chegar mais perto. Último aviso. Me deixe em paz. Finalmente, posso chegar perto. A gente pode conversar que nem gente? Isso tá bem humano pra mim. Eu sei o que tem nos pendrives que você roubou. Olha só. Músculos e cérebro. O Hammerhead não pode pegar o último pendrive. Quando ele conseguir, o seu filho vai ser só uma ponta solta. Me deixa te ajudar. Qual é o seu plano? Enrola ele. Ganha tempo pra achar o seu filho. Tava com saudade. Que bom que a gente voltou. Não assim. Que pena. Tá bom. Dá pra ganhar uns 2 dias no máximo. Então, o seu filho tem alguma chance de... Depois. Agora vamos achar meu filho. Quando estiver seguro, a gente conversa mais. Vê se não some, Spider. Ai, a MJ vai me matar.